Quer instalar um plugin de SEO no seu blog, mas está na dúvida entre o Yoast SEO ou o Rank Math? Então assiste esse vídeo que eu vou te mostrar as vantagens e desvantagens de cada um deles, comparação entre os dois e te mostrar qual deles é o melhor para você. Oi, eu sou a Alícia e eu crio blogs desde criancinha, da época que eles ainda eram diário virtual. E aqui no canal do Blog Inteligente, eu quero ajudar você a criar o seu próprio blog e fazer sucesso sem precisar de milhares de seguidores. Por isso, se você ainda está começando, ou se você já tem um blog e está precisando de mais dicas, aproveita e se inscreve aqui no canal, que eu tenho certeza que os vídeos vão te ajudar. Se tem algo que é essencial para qualquer blog ou site de conteúdo, é um bom SEO. E o que é SEO, exatamente? São as otimizações que você pode fazer para melhorar os seus resultados lá nas buscas, nas pesquisas do Google. Aqui no canal já tem um vídeo super completo onde eu explico o que é SEO e eu também fiz um vídeo mostrando como aplicar essas otimizações em um post. E aí nesse post eu usei um plugin de SEO para me auxiliar e foi o Yoast SEO. Eu uso WordPress há muito tempo, tá? E por muitos anos ninguém nem falou em outro plugin de SEO. Existiam outros, com certeza, porém tudo era Yoast, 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 Yoast é melhor. Então ninguém nem olhava para os outros plugins. E eu nunca pensei em mudar o meu, até que realmente começou a surgir aí, Rank Math, Rank Math, Rank Math. E hoje em dia o Rank Math já está instalado em mais de 1 milhão de sites. E aí tu começa a se perguntar, né, pô, 1 milhão de sites, será que o Rank Math é melhor que o Yoast? Será que o Yoast ainda é a melhor opção aqui pra mim? E qual deles realmente vai me ajudar a chegar lá na primeira posição do Google? Pois é, é isso que a gente vai analisar aqui no vídeo de hoje. Então eu vou te falar um pouquinho sobre os dois plugins, vantagens, desvantagens, comparar um com o outro e aí no final a gente vai ver aí qual que é o melhor plugin para instalar no nosso blog. Antes de a gente começar, eu só queria te lembrar que existem muitas otimizações que você pode fazer, tá? Para melhorar os seus resultados nas pesquisas. E aí se você tiver com dúvidas sobre o assunto, eu recomendo você baixar esse PDF grátis que eu criei especialmente para você, um presente, onde eu te mostro as principais otimizações que você pode fazer lá no seu blog em relação a SEO. Então é um PDF totalmente grátis. E para fazer o download é só entrar no link que está aparecendo aqui na tela. Também deixei na descrição para ser mais fácil de clicar. Você coloca o seu e-mail e aí você vai receber esse PDF grátis lá diretamente na sua caixa de entrada. E aí você pode começar já a entender melhor das otimizações e até aplicar algumas você mesmo aí. Então baixe esse PDF, tenho certeza que ele vai te ajudar. Então vamos começar aqui a comparação entre os plugins. Normalmente nesse tipo de vídeo eu falo tudo sobre uma opção, depois a outra e aí no final a gente compara. Mas eu acho que aqui, nesse caso, vai fazer mais sentido a gente falar um do lado do outro já. Vou mostrar na tela, tá? Os dois plugins em comparação. Mas antes de passar aqui pro meu computador, eu queria falar sobre os preços. Os dois plugins têm versão gratuita. E a versão gratuita é mais do que o suficiente. Sim, tem versão premium. O Yoast é $89 no ano. E o Rank Math, por enquanto, é $59 ao ano. Fala por enquanto, porque o plugin começa a ficar popular, vai aumentando, né? Mas por enquanto aí tem $30 de diferença. Mas isso não é relevante porque, de verdade, as versões gratuitas são mais que o suficiente. Nunca paguei um plugin de SEO, nunca precisou, sempre foi mais que o suficiente mesmo. Falei isso 20 vezes já, né? Eu sei. Então não precisa se preocupar com essa questão de preço, tá? Aqui nesse vídeo vai ser a comparação entre os dois plugins na versão gratuita, porque elas são muito boas, são excelentes. Não precisa pagar o prêmio. Então vamos lá, passar pra minha tela agora pra gente ver as funcionalidades de cada um deles. Tá bom, no menu principal, tá? Aqui na esquerda a gente tem o Yoast SEO, vou clicar aqui, tem algumas opções, geral, pesquisas, redes sociais, ferramentas e a parte premium. E aqui na direita a gente tem o Rank Math. Como você pode ver, tem um pouquinho mais de opções, então tem analytics, configurações gerais, sitemap, indexação instantânea, redirecionamento, análise de SEO e até status e ferramentas. Então, a princípio, parece que o Rank Math tem algumas opções a mais que o Yoast não tem. Mas vamos explorar melhor aqui o Yoast para ver se realmente não tem tudo isso. Então, se a gente clicar aqui em aparência de pesquisa, em geral. Então, se a gente clicar aqui em geral, a gente consegue ver que eu tenho aqui um problema do meu blog, que eu tenho um plugin incompatível. Recursos, a gente tem aqui, ó, análise de SEO, que também tem no Rank Math. A gente tem sitemap, que também está aqui no Rank Math, e a gente tem várias outras opções que não estão ali no menu principal. Então não está faltando tanta coisa assim no Yoast em relação ao Rank Math. Se a gente voltar aqui no menu na aparência de pesquisa, a gente pode mudar aqui o tipo de separador do título, pode mudar aqui as coisas para o esquema.org, pode botar nosso logo, nossa imagem base. Então tem bastante coisa aqui, ó, tipo de conteúdo, a gente consegue escolher se vai aparecer no Google, se não vai.
consegue como vai aparecer, título, descrição e tipo de coisa. Taxonomia, que é a questão de categorias e tags, a gente também consegue escolher se aparece. Arquivo, breadcrumbs, tudo isso a gente consegue escolher a aparência que vai ter nas pesquisas. Aqui a gente também tem redes sociais, tá? Então a gente consegue botar nossas redes, nossos links do Facebook, do Twitter, etc. E como que vai aparecer lá se a gente compartilhar um post nosso no Facebook ou um post no Twitter, vai ter aqui o Open Graph, vai ter o Twitter Cards, então vai aparecer bonitinho lá com a imagem e tudo mais. E até Pinterest a gente pode integrar aqui também junto do Yoast. O que mais a gente tem? A gente tem ferramentas que não são coisas tão úteis em portais, editar arquivo, etc. Isso aqui a gente praticamente não vai usar. Então basicamente seria isso aqui no Yoast, tá? Nessa parte de configurações do site. Se a gente passar pro Rank Math, então, tá? Vou voltar aqui, cadê ele? Painel. Então vou entrar aqui no painel. Gente, eu achei que o Rank Math tava aparecendo bem mais na tela do que o Yoast e tá super pequenininho. Não quer dizer nada, tá? Foi só eu que não tenho noção de tela aqui. Então, aqui no Rank Math a gente tem algumas opções bem diferentes do Yoast. A gente tem a parte de AMP, caso a gente queira ativar, né, para ser aquelas páginas rápidas mobile do Google. A gente pode integrar com o nosso Google Analytics. Acho que lá no Yoast também podia, eu só pulei essa parte. Tem indexação instantânea no Bing, tá, que é algo super interessante. A gente tem o contador de links, isso também estava ativado lá no Yoast. Acho que eu não mostrei, mas tinha lá mostrando. SEO local, mas a gente não, né, é um blog, não é um negócio local, então não importa muito. Dados estruturados de esquema a gente também tinha no Yoast. Análise de SEO, que também tinha lá no Yoast. A questão de sitemap também tinha lá, e também queria um sitemap. E aí a parte do Google Web Stories e WooCommerce, que também não é muito relevante aqui no nosso caso, porque a gente não é um e-commerce e a gente não está usando Web Stories. Então tem aqui, mas não, a gente não está usando, então não vamos contar pontos a favor ou contra muito aí. A gente voltar aqui no menu em configurações gerais, tem aqui, ó, abrir links externos em uma nova aba. Já dá pra fazer isso manualmente, então não é tanta grande coisa. Dá pra configurar aqui com o Google, integrar. Dá pra gente integrar com o Google Search Console, com outras ferramentas. Dá pra conectar com o Analytics. Eu não conectei no caso porque esse aqui é um blog no meu computador mesmo, não é um blog que tá ao vivo, então nem dá pra conectar. Mas poderia conectar pra já ver algumas coisas aqui, também interessante. E a parte de redirecionamentos, que realmente não tem no Yoast, eu faço com outro plugin. E é interessante de ver que tem aqui. Então, achei interessante. O que mais a gente tem? Títulos e metadados. Essa parte a gente também tinha bastante parecido ali no Yoast. Então a gente pode trocar, por exemplo, aqui qual é o separador, se indexa as coisas e tudo mais. Então, letras maiúsculas, as imagens de miniatura padrão, caso não tenha nada. Então dá para ir alterando tudo isso, SEO local não temos, ó, metadados social, a questão das redes sociais, no Facebook e etc. Achei que tivesse mais coisa. Página inicial, então o que que... A página inicial a gente tem que editar em outro lugar, não é aqui, então não adianta muito. A gente tem... Enfim, tem muita, muita coisa, ó, formato de post, se a gente quiser trocar, pode trocar para artigos, pode mudar as coisas de categoria e tag. Enfim, tem bastante coisa, dá para mudar praticamente tudo aqui, ó, mudar o título, como é que vai aparecer a descrição. Qual é o esquema que aparece, então é artigo. Então dá pra mudar bastante coisa. E deixa eu ver o que mais tem aqui no menu. A gente tem a parte de sitemap, que lá no Yoast também tinha. Então cria um sitemap, o que que adiciona no sitemap, se bota as imagens, se bota os posts e tal. Só vai selecionando isso, então a grande coisa é um sitemap normal. Indexação instantânea, algo do Bing. Redirecionamento, que a gente já deu uma olhadinha. Análise de SEO, não consigo mostrar aqui porque também o site é local. Mas se tivesse conectado ali, eu conseguiria mostrar pra você. Mas tem essa análise, mas no Yoast também tem, basicamente. Então, basicamente, nessa versão gratuita aqui, o Rank Math ele faz algumas coisas a mais, tipo a questão de redirecionamento, a questão de indexação instantânea. Então, realmente, ele tem mais ferramentas, né, mais funcionalidades do que o Yoast. A gente não tem nenhuma dúvida. Porém, o Yoast tem tudo que você precisa já, tá? Então, o Rank Math tem a mais do que você precisa. Então, não, nesse caso aqui, não posso dizer, ah, o Rank Math é melhor, mas você não tá indo mal porque você escolheu o Yoast, nesse caso aqui, das configurações globais do site, tá? Então, por enquanto, o Rank Math tá ganhando, mas o Yoast não é uma opção ruim, é isso que eu quero dizer. Assim, uma outra coisa muito interessante que eu reparei bastante é que o Yoast é cheio das propagandas pra você atualizar pra versão premium, ó. Então, tem coisa aqui pra baixo, tem em todos os lugares. E no Rank Math, a gente não viu absolutamente nada sobre a versão premium, eu sei que tem. Mas não tem nada escrito sobre atualiza. Então é muito mais clean, muito mais
tranquilo de usar, acho que a interface é melhor no Rank Mac também. Então eu diria que até agora o Rank Mac está assim ganhando, porém o Yoast também não é uma opção ruim por enquanto, né? Então beleza, agora que a gente já viu essas configurações globais, vamos ver nos posts como é que cada um desses plugins pode nos ajudar. Então vou vir aqui no Yoast. A gente tá aqui nesse post, ele tá com o Yoast ativado, tá? Então se eu descer até o final do post, é um post meio longo. Aqui embaixo a gente tem o painel do Yoast, tá? Então aqui a gente consegue escolher o quê? A gente consegue escolher uma palavra-chave, tá? Então aqui seria essa palavra-chave do nosso post. A gente consegue ver a pré-visualização de como que vai aparecer lá no Google, tá? Então aqui é nosso título, descrição, status para dispositivos móveis e para computadores. Então tem aqui o título, nosso URL, a descrição que vai aparecer no Google. E aqui embaixo a gente também tem a questão de análise de SEO, que analisa o nosso post em 15 pontos diferentes. Então a gente tem aqui as famosas bolinhas do Yoast. Elas variam de verde, vermelho e amarelo, né, laranjinha, que é quando tá bom o verde, né, amarelo, laranjinha tá mais ou menos e vermelho tá ruim. Então ele vai analisando aqui e obviamente seu objetivo é tentar deixar tudo verdinho, né, que é aplicando as melhores práticas. Se a gente for aqui pra cima, a gente consegue ver também que além da análise de SEO, a gente tem também a análise de legibilidade, tá? Então quão o post tá legível. E aí tem umas coisas aqui que eu não concordo muito, mas tem bastante coisa, ó, bolinha vermelha, bolinha laranja, então tá aqui. Questão de esquema, né, pra escolher como é que seria o esquema do post, que é artigo. E se a gente quiser modificar alguma coisa nas redes sociais, a visualização do Facebook e tal, é aqui também. Então tem isso tudo. E aí aqui eu queria dar mais atenção aqui nessa questão de análise de SEO, que é o que a gente realmente usa o plugin para, né. Então tem várias coisas diferentes, então tem aqui, ó, frase-chave na descrição, tem frase-chave nas imagens, links internos, tem imagens, tamanho da palavra-chave, densidade da palavra-chave no post, comprimento do texto, então tem bastante coisa legal que você pode ir melhorando caso você veja que não esteja tão bom no seu post e você volta lá, vai melhorando, tentando deixar as bolinhas verdes. Novamente, uma coisa importante é que não quer dizer que todas as bolinhas verdes você vai ter a primeira posição do Google ou que basicamente seu post é bom, porque dá pra escrever um post horrível e deixar tudo verde, tá? Então, o conteúdo, você tem que pensar primeiro no conteúdo e depois na sua análise de SEO, porque o conteúdo é para as pessoas e a análise de SEO, né, o SEO é para mecanismos de busca e a gente escreve para pessoas, não só para o Google. Então, primeiro conteúdo muito bom e aí você tenta, né, mexer ele, deixar ele um pouquinho melhor para ele encaixar nas otimizações. Uma coisa que eu gosto muito no Yoast, eu vou passar aqui na aba de legibilidade porque a de SEO tá tudo verde e eu não consigo mostrar, é que quando tem uma bolinha vermelha ou uma bolinha laranja, ele mostra exatamente o que você precisa corrigir. Então, por exemplo, aqui, ó, distribuição de subtítulos. Uma seção do seu texto é maior que 200 palavras, blá blá blá. Adicione subtítulos para melhorar a leitura. Então você sabe exatamente o que fazer para melhorar ali o que está acontecendo, qual é o problema para deixar essa bolinha verde. Na laranja também aqui embaixo, ó, pontuação no teste foi 57.7, nem sei o que é isso. Tente escrever sentenças mais curtas para aumentar a legibilidade. Então tá falando o que fazer pra resolver. Então eu acho isso sensacional. E honestamente eu acho isso óbvio, né? Claro que você tem que dizer como é que melhora. Mas agora vamos então passar pro Rank Mac pra ver como é que ele se compara a isso, tá? Então, vou voltar aqui nessa janela, todos os posts. Esse é o único post desse blog, então vamos analisar ele. Quem já viu o tutorial do SEO sabe que post que é. E aí, o Rank Mac aparece aqui em cima, ó, na direita, e ele tem uma grande diferença do Yoast, que ele já te dá uma nota completa pro seu site. Vou clicar nele aqui. Vou abrir tudo. Aqui não era bem o que eu queria, pera. Se eu aumentar aqui a janela pra mostrar, o Rank Mac aparece aqui na direita em vez de lá embaixo. Era isso que eu queria mostrar. Mas se eu diminuo, ele aparece na tela inteira. Enfim, mas ele tá ali, né? Enfim, o Rank Mac mostra. Meu Deus do céu, cadê a nota? Não, olha essa nota aqui. Ele tem uma nota, tá? Ó, ele te dá uma nota do seu post. Então eu tenho aqui 84 de 100 pontos. Então tá bem legal o post já, né? Mas ainda pode melhorar em alguns pontos, claramente. Então se eu clicar aqui na nota, ele vai abrir o painel do Rank Mac pra gente poder começar a descobrir o que tá de errado com o post, né? Porque a gente só viu o que tá errado, né? O que tá certo já fizemos. Então aqui a gente tem a parte de análise de SEO. Como você pode ver, o Rank Mac ele também tem esse sistema de bolinhas, né? São checks, na verdade. Porém, ele tem pontuações intermediárias, então o seu cheque ele pode estar totalmente preenchido, como você pode ver nos verdinhos, e ele pode estar vazado, como esse laranja aqui. Então,
um verdinho, um laranja totalmente preenchido é melhor que um laranja vazado. Enfim, é um sistema meio complexo, assim. Mas seu objetivo é deixar totalmente verdinho, preenchido, como estão esses aqui em cima que estão aparecendo, tá? Então esse é o seu objetivo com essas bolinhas. E aí a análise aqui ela é dividida em SEO básico, tá? A gente tem também o SEO adicional, que a gente pode ver que eu tenho um erro aqui, tá? Densidade da palavra-chave, legibilidade do título e legibilidade do conteúdo. Então a análise é sobre esses pontos. E aí eu diria que assim, ó, apesar de ser muito parecido com o Yoast, tá? Apesar das bolinhas terem mais possibilidades, tem um problema grande que eu vejo aqui no Rank Math, que é a falta de instruções do que fazer para corrigir os problemas, segundo ele. Então, por exemplo, aqui a gente tem, ó, o conteúdo possui 1.485 palavras. Bom trabalho! Eu tenho um bom trabalho, mas não está verde a bolinha. Por que não está verde essa bolinha se eu fiz um bom trabalho? E aí, eu não sei, né? Simplesmente não tem nada escrito. Tá laranja, aberto, eu acho que é pior. Se eu clicar aqui na interrogação do ladinho, tá? A gente espera que mostre o que acontece. Mas não, o que ele fala? O tamanho de conteúdo mínimo recomendado é 600 palavras. Que bom! Meu post tem 1.465, então eu já tenho mais de 600. Não devia estar verde, então, esse ponto? Eu acho, pessoalmente, que devia, porém não está. E aí, como que a gente faz? O que eu tenho que melhorar? Quantas palavras então tem que ter para isso aqui ficar verdinho? Não está escrito aqui em lugar nenhum. Eu descobri, entrando no site do Rank Math, tá? Eles têm um post... Vou mostrar aqui. Eles têm um post que é como alcançar a pontuação 100 dentro do plugin deles, e aí tem sobre todas as otimizações. E aí aqui tem, justamente falando do tamanho do conteúdo, e aí aqui eles têm a pontuação quanto que é. Então na verdade, ó, o meu tá entre 1000 e 1500, tem 40% do score, apesar de lá tá dizendo bom trabalho. E para eu conseguir o cheque verde 100%, eu preciso de pelo menos 2500 palavras. E apesar de eu concordar, tá, com essa otimização do Rank Math, no Yoast eu acho que é tipo assim, mais de 300 palavras, a bolinha já tá verde. Eu pessoalmente acho que no Rank Math 2500 faz muito mais sentido pra um conteúdo muito bom do que 300. Porém, eu tenho uma crítica enorme nesse fato de que não aparece o que eu preciso resolver, sabe? Só me diz bom trabalho, mas não tá verde. E não foi o único, tá? Não é o único que aparece assim, não é uma coisa pontual. Se eu descer aqui na legibilidade do post... Se eu descer aqui na legibilidade do post, você pode ver aqui, ó, que seu conteúdo contém imagens ou vídeos. Laranjinha de novo. Interrogação. Conteúdo com imagens ou vídeos é melhor, basicamente. Porém, tem imagem, então por que não tá funcionando? Aí descobri lá no post que tem que ter pelo menos 4 imagens ou vídeos. Então assim, eu achei interessante, eu acho até algumas das otimizações do Rank Math, eu diria que são mais interessantes que a do Yoast. Porém, eu achei um péssimo, achei uma grande desvantagem enorme não ter uma instrução clara de como melhorar. E obviamente você pode aprender, né? Você vai lá no site, você aprende, depois você grava, você sabe o que você precisa pra fazer, deixar essa bolinha verde, cheque verdezinho. Porém, você tem que aprender primeiro. Só um adendo rápido que eu esqueci aqui de falar, tá? O Rank Math também permite que você edite o seu snippet do Google, então título, descrição, etc. Eu só esqueci de gravar essa parte, mas tava aqui sim, tá? Ele também faz isso. Então tá aí uma comparação entre os dois plugins, tá? Como você pode ver, eles têm praticamente as mesmas funcionalidades. Ok, o Rank Math tem uma coisinha mais ou outra lá, mas no geral eles são muito parecidos. Então qual deles é o melhor? Qual que você deve instalar no seu blog? A verdade é que não faz diferença. Se você simplesmente clicar em instalar agora, ativar os plugins e não fizer mais nada, nada vai acontecer. Por quê? Porque plugin não faz SEO. Sim, ele te ajuda a configurar ali sitemap, esquema e tal, mas fora isso, é você que tem que aplicar as dicas que o plugin tá dando lá dentro do seu conteúdo e no seu site. Se você não fizer isso, não tem plugin que vai te ajudar. E se você fizer, não importa qual plugin você está usando, os seus resultados vão vir. Então realmente, se você tá na dúvida entre Yoast, SEO ou Rank Math, cara, não vai fazer diferença. Só escolhe um deles aí, instala e começa a otimizar o seu conteúdo. Não fica perdendo tempo aí, plugin correto, plugin certo, plugin... Nesses casos aqui, nesse caso de SEO, os dois são excelentes. Vou te falar a minha opinião pessoal aqui, apesar de eu ter usado o Yoast por anos, eu só baixei o Rank Math pra fazer aqui esse vídeo pra ver como é que era, né, usei um pouquinho e tal, e eu gostei bastante no sentido de que ele tem otimizações diferentes do Yoast, então tem coisas que eu não fazia nos meus posts que tem lá no Rank Math. Ok, o contrário também é verdade, o Yoast tem algumas que o Rank Math não tem, beleza.
Mas como eu já uso Yoast há muito tempo, eu já tenho aqui na minha cabeça as otimizações do Yoast, eu já faço elas meio que automático lá nos meus posts. Então agora eu acho que eu vou trocar pro Brank Math só pra ver o que ele diz, se tem algo que ele acha que tá faltando. Então provavelmente eu vou trocar só por isso. E porque eu gostei muito da interface não ter um trilhão de anúncios como tem no Yoast. Mas, honestamente, isso quer dizer que se eu ficasse no Yoast, ou se você resolver instalar o Yoast, ou já ficar no Yoast, caso você já use, que você tá fazendo um mau negócio, que é a pior opção? Não. Honestamente, eu acho que nem vai fazer diferença. Só vou trocar, né, pra ver como é que é e tal, pra ver se muda alguma coisa, mas acredito que o resultado vai ser o mesmo, porque os plugins são muito parecidos e a questão de otimização realmente depende de você. Lembrando, obviamente, que não adianta você otimizar todo o seu post se você escolher uma palavra-chave ruim, se é a palavra-chave errada, tá? E aí, se você não sabe como é que tá indo a sua palavra-chave, se você escolheu bem, se você devia, né, fazer umas alterações para outras palavras, o que fazer? Eu recomendo que você assista o vídeo que saiu no canal aqui há pouco tempo sobre o Google Search Console, que é uma plataforma incrível do Google que te ajuda a ver como é que seu blog tá indo nas buscas. E ele tem muitas informações de palavra-chave e como é que seus posts estão performando em relação a essas palavras. Então tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar a fazer algumas otimizações ainda melhores. Vou deixar o vídeo aparecendo aqui na tela e aí você aproveita para assistir, que eu tenho certeza que ele vai te ajudar a melhorar o seu SEO ainda mais.